Eu sou Bala Louca, tenho 13 anos e esse é meu bike check da minha bike de street. Meu guidão é Proper, XXZ, cerrado um dedo, minha lópa é Proper, minha mesa é Salt. Eu uso um quadro, garfo, um pé de vela e um par de aro, tudo United. Meu aro é 18, não é aro 20 normal, por causa do meu tamanho, e meus aros são 18. Eu tenho um par de pneu da Innova, meu cubo dianteiro é Profile, meu protetor de cubo dianteiro é Bala Louca, protótipo. Eu uso um Freecaster Raro SD do Dennis Ernest, lado direito. Atrás eu só uso um protetor de COG da Rock. Meus pedais são da Fly em nylon, corrente é Tech, minha coroa é Mob STR. Meu canote é da Member, meu banco é pivotal da Find. Meu jogo de direção e central é da Mob. Eu uso 4 peg da Fate em cromo. Esse foi meu bike check da minha bike de street. E se vocês curtiram, comenta aí nos comentários e se inscreva no canal da Rolê Crew. Cadê os grind aí agora?